estrutura. Quando temos estrutura, desde quando foi inaugurado, nunca fizeram manutenção. Quando chove entra muita água e muito morador de rua dorme aqui, consome droga, faz tudo que não deveria aqui. E nós precisamos do governo municipal, que ele possa vir fazer algo aqui pelo nosso local de trabalho, porque aqui é um lugar de turismo. Muitas pessoas passam aqui, mas vê como está aqui o local, eles vêm uma vez e não vêm mais. Mas eu creio que se o governo se dispusesse a fazer alguma coisa aqui, com certeza seria bem melhor para nós teríamos bastante venda, porque não temos tanto venda, faz tempo que não tem venda aqui.